Brancos, calções azuis, no momento que autoriza ali o árbitro. Se joga na bola, deu um carrinho, volta de novo ali a posse de bola, João Paulo pressiona, fez ali o giro, João Paulo vai tentando a jogada, Janderson de primeira, bateu pra fora! E vem ali a jogada individual, fez ali o cruzamento na área, Benevenuto, defesaça do Fernando Miguel! Venezuela também zero, e a Colômbia ainda tem um jogador expulso, pode um negócio desse? É, e aqui o Dragão vai tentando, ó, Natanael bateu! Primeira alteração do Marroca e as duas, né, do argentino pelo time do Fortaleza, já, olha o Janderson, agora capricha, garoto, bateu o spa!